Olha só, antes de ir embora, vamos ver algumas mensagens. Dá tempo, Jairão? 1h42, vamos lá no telão correndo. Olha só. Boa tarde, Saulo. Sou a Kelly do bairro Vera Cruz e adoro esse programa. Kelly do Vera Cruz aqui em Governador Valadares. Obrigado pela mensagem, obrigado também pela audiência, dona Kelly. Outra mensagem. Boa tarde, Saulo. Sou de Ipatinga, bairro Bom Jardim. Enquanto dou papinha para minha neném, estamos ligadinhos no seu programa. Grande abraço, meu amigo, programa Nota 1000. Obrigado, dona Suzane Lopes de Ipatinga, no bairro Bom Jardim. Obrigado pela audiência de toda a família aí de Ipatinga. Outra mensagem. Boa tarde, olha só, pastor Heber Santiago, Labareda, Tocha, Vaso de Alabastro. Manda um abraço para o meu escudeiro Tocha, metralhadora de Jeová, Vulcão, Brasa de Deus, evangelista Fagner. Pastor Heber Santiago, um abraço para o senhor, para dona Eliane, seu João, dona Anice, para o Fagner, para dona Sabrina, para dona Sinésia, toda a família chamar. Obrigado pela audiência de todo mundo, pastor Heber Santiago, amado mestre. Obrigado, querido. Até amanhã, hein? Outra mensagem, rapidinho. Boa tarde, Saulo. Mando um abraço para minha mãe, que hoje está completando 90 anos. O nome dela é a dona Aristalda. Ela mora no bairro Conjunto Circa, em pé de a dona Zélia. Um abraço, dona Aristalda, moradora do bairro Conjunto Cir, aqui em Governador Valadares. Obrigado pela audiência. Obrigado, dona Zélia, pela mensagem. Boa tarde, Saulo. Meu nome é Francisco de Assis. Eu moro em Itambacuri. Manda um alô para mim. Estou ligado no Balanço Geral. Seu Francisco de Assis, de Itambacuri, no Vale do Mucuri. Alô, seu Francisco. Obrigado pela audiência. Obrigado, viu? Outra mensagem. Antes da gente ir embora. Oi, Saulo. Boa tarde. Manda um alô pro Tim, sou de Lajinha, Minas Gerais, não perca o seu programa, Deus te abençoe. Anailton Never pede um alô para o Tim. Obrigado, Tim, obrigado, Anailton, pela mensagem de vocês. Obrigado a todo mundo.